Patrícia, me conta aqui, você tem dor de cabeça? Constante, quase todo dia. Explica pra gente que horário, como que essa dor de cabeça aparece, como que ela é? Há uma dor de cabeça muito forte desse lado de cá. É, dói quase todo dia, o dia que não dói é milagre. Fico quase o dia todo mal-humorada, não aguento ver nem ninguém perto de mim, tanta dor de cabeça. Toma remédio? Tomo remédio. Custa passar um pouquinho, custa passar, mas depois passa. É ruim, doutor João, esse negócio de tomar muito remédio para dor de cabeça, ela tem que investigar. Pelo que você está me falando, a sua dor de cabeça lembra um pouco ou dor de cabeça tensional, que vem do emocional, ou se não, enxaqueca. A enxaqueca, ela pode ter relação familiar. Então, primeiro tem que saber se alguém na sua família, pai, mãe, avós, irmãos, tem dor de cabeça. Ou só você que tem dor de cabeça lá? Não, a maioria da minha família sente também. Então, aponta mais para enxaqueca. A enxaqueca, lamentavelmente, ela não tem cura. Você atravessa a vida inteira com essa dor de cabeça chamada enxaqueca. Mas nós sabemos que uma série de fatores provoca enxaqueca. Nervoso, calor, frio, alimentação, ciclo menstrual da mulher também. E normalmente esse tipo de dor de cabeça você tem que tentar se alimentar bem, tem que tentar calcular o emocional para ficar bastante calma e quando tiver essa crise tomar medicamento. Agora, lamentavelmente enxaqueca não tem cura, a gente tem que conviver com ela, mas deve se tratar. E a enxaqueca também, no final, você convivendo com ela e fazendo uso do medicamento e tomando esse cuidado com a alimentação, com o emocional, vai indo a tendência disso é diminuir. Tá bom? Tá? Obrigado você, um abraço.